Boa tarde a todos. Quando eu manifestei meu desejo de trazer este evento para Maceió, alguns me chamaram de louco, outros de sonhador, e alguns compartilharam do meu entusiasmo, e aqui estamos nós, contrariando todas as previsões mercadológicas e históricas e mostrando que uma realização familiar ainda pode atingir os objetivos propostos. Obrigado aos palestrantes que atenderam ao meu apelo e obrigado a todas aquelas pessoas e empresas especiais já citadas aqui, que acreditaram e apoiaram esta realização. E aos céticos de hoje, meu profundo desejo de que estejam conosco num próximo projeto dessa natureza, pois todos temos que aprender a aprender. Muito obrigado. Agradecemos ao Team Encontra. Prosseguindo com o workshop de tecnologia interativa para negócios, a Axon Criações anuncia a última atividade deste workshop, pedindo que, ao final, os participantes não se retirem do salão. Para as informações finais. Perfis profissionais e tendências para quem trabalha com internet. A indústria da internet passou por momentos completamente distintos nos últimos 6 anos. Paulo Jorge Pereira, mais conhecido como BJ Pereira, é sócio vice-presidente de criação da agência Click. Ao longo de 15 anos atuando na área de multimídia, BJ conquistou os Grand Prix dos festivais de Cannes e Londres, 5 Cyber Lions e mais de 40 prêmios dos principais festivais interativos internacionais, fazendo com que fosse reconhecido internacionalmente como um dos profissionais mais premiados da internet mundial. Em 1994, mudou-se para São Paulo, onde passou a dirigir a área de mídia interativa da TM9DDB. No ano de 1999, juntou-se aos sócios da MidDial, uma das mais tradicionais empresas de multimídia do Brasil, para fundar a agência Click. Júri do Cannes, Clio e Watson, presidente do júri do London International Advertising Award 2001. Hoje, BJ dirige uma equipe de mais de 60 pessoas, distribuídas entre os escritórios de São Paulo, Brasília, Rio de Janeiro e Belo Horizonte, onde designers, animadores, redatores, arquitetos de informação e programadores web se misturam para formar a equipe de criativos mais premiada da internet brasileira. Com a palavra, BJ Pereira. Antes de começar aqui, eu queria primeiro agradecer o convite e a hospitalidade. Eu acho que tanto o pessoal da organização do evento, o Demian, o pessoal que fez o convite, que recebeu a gente super bem, quanto a recepção que a gente teve aqui em Maceió mesmo. Tirando o fato de que hoje a gente saiu para comer sorvete de tapioca e não tinha mais, isso é incrível. A recepção foi maravilhosa, a gente tem se divertido muito aqui. Vou ver se amanhã tem o sorvete de tapioca em algum lugar. Mas vamos lá, a gente... É uma honra muito grande para cá, além da satisfação, da hospitalidade, do prazer de ter sido bem recebido, é uma honra muito grande estar aqui com vocês, porque além de ter uma plateia, deve ter quase 300 pessoas aqui, eu fiquei super surpreso com isso. É bacana ver que tem tanta gente interessada, tanta gente que se dispôs a sair de casa, a sair do trabalho para vir aqui e ouvir o que a gente tem a falar. Eu acho que em nome de todos os palestrantes, eu queria agradecer a vocês, a presença de vocês. E é uma honra, além disso, porque aqui, a cidade, Maceió, Alagoas e alguns outros grandes polos do Nordeste têm sido um motivo de muito orgulho para a gente que acompanha, assim, e quem tem amigos, quem tem parentes ou quem mora aqui. Claramente existem pontos e Maceió é um dos grandes exportadores, um dos grandes fomentadores de talentos, tanto na área criativa quanto na área tecnológica. Eu acho que o trabalho que a gente acompanha de lá, que a UFAL faz na área de tecnologia, por exemplo, é um trabalho que tem um super reconhecimento. O trabalho artístico que você vê com projeção nacional, como
o trabalho do Deus é Brasileiro, que todo mundo assistiu no cinema, que é uma produção que em parte é daqui de Alagoas. Outro dia, por exemplo, eu estava fazendo um trabalho e a gente precisava de um ilustrador bacana, e a gente veio buscar aqui em Maceió um ilustrador que fizesse o traço do jeito que a gente queria. Eu não sei se ele está aqui, o Almir está aqui? Está chegando. Quando ele chegar, a gente bate palma para ele, a gente fica com vergonha. Mas então é muito legal saber que vocês, que são um dos grandes exportadores, um dos grandes centros de pensamento que a gente tem aqui no Brasil. Eu sou carioca, trabalho em São Paulo, mas faço questão sempre de ressaltar isso, porque eu não gosto dessa sensação de nariz em pé, que às vezes você vê, mas lá para o sul, aqui no Nordeste tem uma exportação e tem um trabalho intelectual brilhante. É muito legal ver que essas pessoas estão aqui trabalhando, estão vindo aqui assistir o que a gente tem para falar. E aí eu acho que isso é legal, quando eu vi a idade média da audiência aqui da plateia, eu fiquei feliz porque o tema da minha apresentação era um tema que eu acho que tem especialmente a ver com vocês, especialmente também com os mais novos, que é a carreira. O que a gente trouxe aqui são algumas dicas que os meus amigos, que trabalhamos há algum tempo nesse mercado de mídias interativas, a gente aprendeu sobre como lidar com a nossa própria carreira, como progredir, como se entender dentro de um contexto mais amplo. E aí, quando eu vi que tem um pessoal aqui, bacana, a gente que está começando, e dá para ver pelas perguntas, que é a gente interessada, a gente que está correndo atrás, que sabe o que está falando, eu disse, olha, eu acho que o tema foi super acertado. Então, vamos lá? Vamos conversar um pouquinho aqui sobre o que a gente pode fazer com as nossas carreiras. Eu queria chamar a atenção primeiro para algumas mudanças que andaram acontecendo, né? Vocês devem ter lido na imprensa, vocês devem ter visto na vida de vocês e devem ter feito parte disso daqui de alguma forma também. A internet, ela, além de ser impactada, ela teve um impacto muito grande na vida das pessoas e no mundo dos negócios, na economia. Você tem uma mudança clara na área de comunicação. Vocês viram a palestra de convergências de mídia aqui que o Marcelo estava fazendo? O mundo da mídia não vai mais ser igual não será depois da internet, jamais será igual ao que era antes dela aparecer. Isso é claro, eu acho que eu assisti a palestra dele e falei, olha, realmente não dá para ter dúvida disso. O mundo dos negócios também não. Boa parte das pessoas aqui, de alguma forma, veio para cá interessado em procurar alternativas de aplicação da internet no mundo dos negócios. Na área de educação, o trabalho de educação à distância, como um exemplo, é uma das revoluções que a internet está proporcionando e um dos conceitos que está fazendo a base da internet. Na área de saúde, o Marcelo deu um exemplo aqui que ajudou, foi ótimo. Não preciso mais entrar e explicar. Olha, está mudando também. A cabeça dos médicos está mudando em função da potencialidade tecnológica que a gente trouxe com o nosso mercado de internet. Eu digo nosso porque é de todo mundo mesmo. Na área de relacionamentos, isso também mudou, né? Eu tenho uma amiga loura de 1,80m, linda, e que ela não conseguia arrumar namorado. Ela entrou num site desse de arrumar namorado, arrumou um namorado, agora está feliz. O que está acontecendo com os homens desse planeta, eu não sei. Mas essa é a verdade, ela conseguiu. E por último, tem os impactos na área de biologia. Normalmente quando eu falo isso, as pessoas dizem, o que é isso? O que tem a ver com biologia? Não tem nada a ver com o genoma, não tem nada a ver com as reportagens que saíram na Veja, na última Veja. O que acontece é que a internet está mudando profundamente os conceitos, a maneira como os biólogos consideram algumas espécies. Mais do que isso, a gente viu surgir nos últimos anos um tipo novo, uma espécie nova, que nasceu só por causa da internet. É o que os biólogos batizaram, é uma espécie que os biólogos batizaram de internet mons. Os internet mons são um tipo de ser vivo que
que foram batizados em homenagem a um outro tipo de ser vivo muito parecido com eles, que são os pokémons. Assim como os pokémons, os internet moons evoluem, alguns nem tanto. Os internet moons têm poderes, têm fraquezas, e eles têm especialmente tipos diferentes. Os internet moons somos nós que trabalhamos nessa área, e é bom a gente entender esses tipos para entender onde nós estamos e para onde a gente pode ir. Quer dizer, nós vamos evoluir para onde? Como esse estudo ainda está no início, foram catalogados agora só 6 tipos de internet moons diferentes. Mas esses 6 tipos já são muito importantes para a gente entender. Acho que são 8? Ah, teve uma evolução da última palestra para essa, são 8 agora. É bom a gente ver, porque além de saber que a ciência evolui com a gente, inclusive parece que o pessoal da UFAL participou desse projeto de catalogar os internet moons, junto com o pessoal de Stanford, e a gente tem muito orgulho de ver o Brasil também incluído nesse circuito dos grandes estudos de biologia. Mas vamos entender um pouquinho o que é cada um desses, como se comportam e quais são os poderes e as fraquezas desses internet moons, para que a gente possa entender melhor onde nós estamos atualmente. Então, vamos lá, para a gente conseguir compreender o nosso ecossistema, vamos começar pelo internet moon número 1, o pula-chu. Lembra daquela fase do mercado, bem no comecinho, em que quase não tinha profissional especializado em internet, e quando aparecia um, ele já ganhava uma fortuna, era contratado para uma fortuna? O pula-chu nasceu ali. Chegada a hora. Surgiu uma oportunidade e sigo em busca de novos desafios. Mas queria agradecer a todos pela força e amizade. Aprendi muito com vocês. Ah, como esquecer das gargalhadas do Henrique, do cigarrinho da Tina, da calcinha da Joana. É isso. Cuidem-se e vivam a vida intensamente. Um abraço, Marcelinho. CQ1479, marcelinhodebeste@hotmail.com, telefone de casa, 919-9754, celular 912-6935. É isso, um abraço. Pô, cara, valeu, viu? Super bom trabalho com você. Vem, cara, olha, no próximo a gente se vê, vem se liga, hein? Vem, cara, valeu, aí trocou de óculos, finalmente. Vem, se vê, faz a marca. Vem, garota, Joana, querida! E aí, tudo bom? Prazer, Marcelinho. E aí, vai trabalhar aqui também? Trabalha muito tempo? Bacana, hein? Onde é o café? Ah, você tá ali? Beleza. A velocidade do mercado permite que o pula-chu vá galgando responsabilidades cada vez maiores, saltando de projeto em projeto. Mas quando tem que finalizar um desses trabalhos, aí é que a coisa se complica. A experiência mostra que lançar uma ideia aparentemente boa é muito mais fácil do que transformá-la num projeto consistente e com resultados sólidos e constantes. Caros amigos, é chegada a hora. Foi um prazer ter trabalhado com vocês. Jamais vou esquecer esses 12 dias que passei com vocês. Aprendi muito com todos. Olha, não vou esquecer do cafezinho da tia Marta, das reuniões intermináveis do Júlio, e também, lógico, do sorriso sexy da Shirley. É isso, carpe diem. A vida continua. Um abraço, Marcelinho. Marcelinho de Besta, com balão de e-mail, telefone de casa, celular, etc, etc. Pô, cara, valeu ter trabalhado com você. Maravilha, viu? Pô, você, por favor, hein? Não esqueça de ligar, hein? Aquele futebol tá marcado, hein? Vamos lá. E aí, garota? Shirley! E aí, tudo bom? Beleza? Ih, senhor, vou trabalhar aqui com vocês, beleza? Aí, ali, ó. Alô? Hein? Como é? Hã? Hã, ó. A princípio, sim. Quanto? Quanto? Ah, beleza. Manda um e-mail
meus amigos, é chegada a hora. Eu tive a oportunidade maravilhosa. Dos dois dias maravilhosos da minha vida, jamais esqueci. Para o apartamento do trabalho, eu sei. Olha, você não me deve, acho que eu vou comer um pouco. É, volto com vocês, por favor, escrevam pra mim. Um beijo, um abraço, se quer, etc, etc. Ô, PJ! E aí, cara, tudo bom? Como é que você tá? Beleza? Ah, já foi! Você foi pra melhor, rapaz. Mas olha, por favor, me liga se precisar, tá? Eu usei pra isso, Marcelinho, deve ser roubar o time, tá bom? Um abraço aí, você quer um presente? Beleza. Internet bom número 2, ou deixa comigo, mão. Com certeza você conhece um, identificá-lo é fácil. Nas multinacionais, ele costuma ser chamado de webmaster ou web specialist. Mas na maioria dos lugares é conhecido como o carinha da internet. Mas isso é só uma injustiça. Apesar de estar fora do suporte de informática, ele tem sempre uma solução mágica para os problemas do seu computador. Pessoa que todos pedem dicas de sites legais e que ainda sabe programar, criar telas, dizer de memória a audiência do site da companhia. Para ter certeza, confira! Ele é bem jovem e sua familiaridade com os computadores deixa a empresa toda impressionada. O Deixa Comigo Mon costuma ser um jovem promissor, mas está habituado apenas a desafios caseiros e soluções simples. O excesso de autoconfiança lhe causará problemas quando for levado por sua reputação a projetos mais complexos. Ele não é designer, técnico ou planejador. É tudo isso e nada disso ao mesmo tempo. Um perigo que só ficará evidente tarde demais. Internet Mon número 3. O Guru Mon. Os Guru Mon são sujeitos super atualizados, num nível que até parece impossível ao homem comum. É fácil você encontrar um na web. Eles estão sempre participando de debates acalorados em listas de discussão, geralmente criadas por eles mesmos. Estar aqui com vocês no mundo físico. Depois de tantas discussões acaloradas sobre esse tema, era claro que deveríamos nos encontrar para discutir esta questão fundamental que deve mudar o rumo da internet mundial. A questão do piercing no pênis. Quem daqui é a favor do piercing do pênis? Quem tem piercing? Quem tem pênis? Ali, um rapaz tem pênis. Rapaz, você que está de vermelho e já está com a cor da própria camisa? Me diga, você é a favor do piercing do pênis? Dói! É a primeira coisa que vem à mente. Dói! Quem é a favor? Meninas, você que está com o cabelo assim?
Você é a favor do piercing no pênis? Não? Dói também? Um minuto de réplica pro papai escrever, meu Deus. Replica, mano. Gente, tá faltando uma energia aqui. Vocês tomaram sorvete de tapioca hoje? Isso tá meio down, meio down. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer aqui um exercício que vai ajudar a gente a sintonizar essa energia, tá todos na mesma sintonia. Vamos fazer o seguinte, tirem os sapatos. Tirem todos os sapatos, tirem os sapatos, tênis. Vamos, gente, rápido, rápido, tira o tênis, sapato, vai. Isso, vai, rapaz, é com você também. Tira o sapato. Sapato, filha? Tá com a meia furada? Ah, não tem ninguém. Vamos deixar que este aroma de gorgonzola invada, né? Essa coisa gostosa, quente, não é? Vamos fazer o seguinte, todos de pé, rápido. Vamos lá, gente. Isso, vamos lá. Interatividade, beleza, isso, ó. E vou usar aqui um ícone. Um ícone que todos conhecem. O Malfrey. Vamos lá, é o seguinte, ó. Atenção no ritmo. Vamos lá. JavaScript. JavaScript. Vai, gente. JavaScript. Vai rápido. JavaScript. Mais alto. Só o terceiro. Vocês. Uma semana pra fazer um pop-up, tá maluca, doida? Não, não é possível. Não dá pra fazer um pop-up em 7 dias. Eu preciso de pelo menos 40 dias. Pra fazer bem feito, pra fazer de qualquer jeito, eu faço em um dia, sei lá. Hã? Full banner? Querida, olha a complexidade. A palavra já dá a complexidade do assunto, da coisa. Olha lá. Full banner. 40 dias, com certeza. Hã? Que isso? Esse pessoal não entende nada de internet. Ok, me diga uma coisa, querida. Que deu atendimento? Hã? Onde? No cliente? Fazendo o que no cliente? Tem que ficar aí trabalhando, filho, no escritório. Ah, pode sentar, gente. Ah, que susto. Internet mão número 4. O doutrinado, amor. Mas sua proliferação rápida obrigou a ciência a elevá-lo a uma espécie própria. A prova disso é que no meu detector de internet mons, eu estou contando agora exatamente 87 doutrinado mons nessa sala, nesse exato momento. O doutrinado mon é sempre um especialista cheio de regras retiradas de alguns poucos livros, sempre do mesmo autor. Ele gosta muito de ser anunciado como um especialista em usabilidade. Afinal, essa é uma área em que proliferam frases de efeito, padrões universais e regras infalíveis. E para as palavras de Jacob. Aleluia! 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 Filhos, todos os sites devem ser iguais para que todos saibam navegar. O que foi isso? O que foi isso? O que foi que ele disse? O que foi que ele disse? Eu não ouvi, eu tava em transe. O que foi que ele disse? Todos os sites têm que ser iguais. Isso mesmo! Oh, aleluia! Aleluia! Oh, Santo Jacob! Livrai-nos da tentação de fontes diferentes. Livrai-nos da tentação de cores diferentes. Livrai-nos do demônio disfarçado de plugin. Aleluia! Aleluia! Todo mundo pensando no fundo também, aleluia! Aleluia! Sinto a
Deve estar com uns 500k, quase um mega. O usuário não gosta, irmão, não gosta, não. Então vocês vão precisá-lo. Vamos tirar esse peso de você. Atenção, espírito do mal. Look out! Look out, espírito do mal! Internet Mon número 5, o revolucionário Mon. O inimigo do doutrinado Mon é o revolucionário Mon. Aquele que está sempre em busca da ideia que vai fazer da internet algo muito mais importante para a humanidade. Seu desprezo pela forma como a internet funciona é contagiante e os colegas, muitas vezes, acabam aderindo à luta por uma web diferente. Buenas! Hombres! Eu estou aqui para falar e debater um assunto muito especial, uma questão que quero debater com vocês. Vosotros podem concordar ou discordar de mim, ¿eh? Não tem problema, estamos aqui para debater. Pero eu gostaria de saber uma questão, a resposta de uma questão. Eu quero saber onde é o final da internet. Quem sabe dizer onde é o fim da internet? Você sabe dizer? Sabe dizer onde é o fim? Sabe dizer? Você, paletra de PJ. Sabe dizer onde é o final da internet? Não sabe dizer. Ninguém sabe dizer. E sabe por que ninguém sabe dizer? Tá bem? Tá bem? Porque o final da internet ainda não foi criado. Não foi criado. É uma vergonha. É uma vergonha. Um absurdo. Que ninguém tinha reclamado disso antes. Ha. Agora, imagine. A internet democrática deve haver um começo, um meio e um final. Sim? Sim? Como não? Sim! Quando se pega um ônibus, um autobus, se quer saber onde é o ponto final, correto? Sim? Na Colômbia, ônibus, buseta. Quando se pega a buseta, se quer saber o final da buseta. Se a buseta está apertada, se está larga, não interessa. Queremos saber onde é o final da buseta. O ponto final da buseta. Que existe na internet hoje tem que ser jogado fora, está no lixo. Está no lixo, PJ, desculpa, mas está no lixo. Porcaria, não. Devemos fazer uma internet diferente. Eu tenho uma ideia. PJ tem uma ideia. Que é assim, vai deixar os clientes de pau duro. É assim. Pegamos as logomarcas de todos os sites e colocamos juntas girando em 3D. Girando 3D, 3D, bonito, bonito, girando. O usuário vem com o mouse, o rato, o mouse passa delante do logomarca e abre, e vem o sonido tchuf, tchuf, e abre um comercial de 15 minutos. Maravilha, maravilha. Acho que é um absurdo, o comercial de um minuto tem 10 mega. De 15 ninguém vai esperar. É como? É um comercial de um minuto tem 10 mega. 15 minutos ninguém vai esperar. Ninguém vai esperar, claro, não espera. É verdade? Sim, interessante esse ponto, hein? Como se chama você? Alejandro! Muito bem, Alejandro! Devo falar com você em particular. Departamento pessoal, está bem? Vai ser eliminado, vai para o paredão, vai ser eliminado! Paredão para você, está fora, demitida! Se nem o meu usuário não espera, claro que espera! Oh. Não tente provar a um revolucionário Mon que a verdadeira revolução da internet é a simplicidade, a prestação de serviços e o contato rápido entre as pessoas. Ele não acreditaria. Se você tem um por perto, o melhor a fazer é aproveitar suas provocações balanceando a equipe. Com um doutrinador Mon para cada revolucionário Mon, o resultado pode ser até interessante, se eles sobreviverem às primeiras discussões. Mas muito cuidado quando o debate começar. Eles costumam pedir a sua opinião e você pode ganhar um inimigo mortal. Se algo der errado, eles ainda jogam a culpa em cima de você.
Internet Mon número 6. O criador compulsivo, Mon. São aqueles que pintam quadros incríveis do que vai acontecer nos próximos anos. Identificá-los é bem fácil. Seus equipamentos eletrônicos mal cabem na mochila. Quase todos têm uma. São capazes de trazer perspectivas iluminadas para projetos de longo prazo. Seu problema, no entanto, é imaginar que os demais terráqueos estão no mesmo grau de desenvolvimento tecnológico que eles. Resultado: se levados muito a sério, podem fazer com que projetos promissores aconteçam antes do tempo e acabem fracassando porque o público não entendeu para que serve esta merda. Se você tiver um com você, não o desperdice. Ouça-o. Sobre o uso da internet no cotidiano das pessoas do futuro. Certifique-se também de estar devidamente vacinado contra a sua eloquência, aplicando um filtro de realidade ao que estiver ouvindo. Veja o que pode ser implementado hoje e amadureça com calma o plano de ação para quando esse mundo novo chegar. E lembre-se, mesmo quando não puder ajudar,
ele continuará sendo uma pessoa interessante, com opiniões e movimentos únicos. Internet Mon número 8, o Dinossauro Mon. Já tinham fechado com o orçamento, a ideia já estava fechada também, a engenharia feliz. Eis que surge, gritando aos borbotões, o diretor de criação. Planeta, ele dizia, Saturno baiano, filha da puta. E aí fodeu, né? E até que muda tudo. Nessas horas não tem jeito. Tive que gritar. Não vai dar, cretino! Não vai dar tempo! O orçamento vai estourar! A engenharia me mata! Gritei mesmo. Evitei um prejuízo enorme apontando todos os defeitos. E ainda me chamam de chata. Olha, eu não sei por que eu fico preocupada. Eu devia deixar eles se estreparem sozinhos, não é? Ai, meu Deus, não. Ah, não. Lá vem bomba. Não. Não, cadê? Não, não. De novo, não. É o baiano, não. Ah, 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 oh, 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 oh. Senhoras e senhores, Fernando Vieira. Cadê a Shirley? Shirley! Cadê a Shirley? Você é a Shirley? Deixa eu passar aqui. Eu queria que você tentasse se identificar pra mim aqui. Entre esses 8 tipos de internet moça aqui. Você se identifica com algum deles? Nenhum deles? Do lado de cá. Quem? Vou pegar você aqui. Qual desses 8 internet mons aqui é você? A mistura de todos. Vamos pegar um mais fácil aqui que vocês possam dar opinião, por favor. Vem aqui. Sobe aqui no palco. Fica aqui na luz. Palmas aí pro nosso amigo Antônio. Vocês que assistiram a palestra dele, qual desses 8 internet mons ele está representando aqui? O 4? Vamos fazer uma votação aqui. Quem acha que ele é um pula-chu, levanta a mão, por favor. Um deixa comigo, mon. Um guru, mon. Um doutrinado, mon. Eu acho que não vale a pena nem continuar contando. Michel. Ele achou que ia escapar só porque tava com a câmera. Pra luz. Vamos entrar pra frente. Quem acha que o Michel é um dinossauro mon, por favor, levanta a mão. Um futurista mon? Um criador compulsivo mon? Michel, só falta o sotaque baiano.
Vamos lá, o Thiago. Ei, Thiago. Vamos começar, vamos fazer assim agora. Um pulachu pro Thiago. Um revolucionário ou não. Um deixa comigo ou não. Então palmas pro nosso deixa comigo ou não. Pessoal, isso aqui é uma grande brincadeira que a gente fez, mas tem um fundo de verdade também. O motivo da gente estar fazendo isso tudo e o que tem a ver com a internet, o povo chegou agora, ele estava escondido, mas tudo bem. Ele já, na última palestra ele deu como o que foi? Um gurumon, não era? Não é o gurumon? Palma pro gurumon da Netflix também. Normalmente, quando as pessoas veem isso daqui, elas ficam, tem um pouco essa reação, eu não sei se eu sou um, se eu sou outro, talvez eu seja uma composição de todos, eu não sei para onde que eu vou evoluir, ou para onde, com quem que eu me relaciono, e nem quais são os meus poderes. Mas vale a pena tentar, vale a pena parar e olhar, pensar e ter um pouco de introspecção. Eu já fiz isso, foi duro, mas eu fiz. E eu tenho que confessar que foi muito bacana, porque eu acho que não tem nada melhor para sua carreira do que fazer um pouco de piada de você mesmo. Não se levar a sério. Obrigado. Só queria apresentar também, se quiser, né? A nossa diretora, Fernanda. Agradecemos ao palestrante PJ Pereira e toda a equipe que fez essa encenação aí. A Axo Criações, empresa que desenvolve aplicações para CD, DVD, web, sites, banners, intranet, banco de dados e e-commerce, marketing, marcas, embalagens e anuários, agradece a todos os nossos palestrantes, patrocinadores, OFM, Banco do Nordeste, FAO, ITAM e apoiadores, SBC, TCI, UFAO, Secretaria do Estado de Alagoas, Telemar, o Código, Grupo Coringa, S2 e Centro de Treinamento OC e Centro de Treinamento ENGE. Informamos que os certificados do evento serão entregues no hall do salão com as recepcionistas do evento e equipe de apoio da Action Criações. Estamos encerrando o workshop de tecnologia interativa para negócios WTI 2003. Boa noite, ou boa tarde, que ainda 5 horas. Boa tarde a todos e muito obrigado. E quem sabe, até o ano que vem, com o segundo workshop de tecnologia interativa para negócios. Foi do caralho, eu não vou medir as palavras, né? Fala aí, bom, é muito interativo, muito legal mesmo. Show de bola, nota 10. Thank you.
Agora eu esperar baixar a poeira pra gente ver o que vai fazer mais tarde, vai. Pra... Como é que esse rapaz aqui, ó? É mesmo? Verdade. Você não chega perto, não? Não. Jura? Uma vista mais ampla. PJ, tem uma escada aqui embaixo. Pode vir, tem uma escada aqui embaixo. A distância que eu chego é a distância que se eu fizer a barra, fica mais fácil. A diferença entre câmera de vídeo e câmera fotográfica é criança. Você pega uma câmera de vídeo para uma criança, uma câmera fotográfica para fotografar a criança fica assim, ó. Aí você pega uma câmera de vídeo, vamos filmar o menino então, ele fica... Mexe! Essa é a diferença. Então toda vez que foi fotografado, existe algo incrível a ser registrado. Vocês já devem ter notado no café da manhã lá do hotel que existe dois pratos quentes, um é mandioca e o outro é salsicha ou linguiça. Tem isso, é quente de manhã. Então é o típico café da manhã mexicano. E eu sempre me pergunto quem é que tomaria aquilo de manhã? Quem é que comeria aquilo pela manhã? Mexicanos. Dragas. Homem draga. Ele ficou postado hoje. Chegando, o Thiago come aquilo de manhã. O café da manhã mexicano. Do mundo. A 100%, dependendo de onde ele compra, né? Ele compra direto. Um homem canoa. Eu sou um homem canoa.